again. It's a rich thing. Gente, como vocês estão? Quanto tempo faz que eu não gravo vlog? Eu até esqueci que eu acordava com a cara tão amassada assim. Hoje é uma quinta-feira. Eu tô com saudade de gravar vlog pra vocês, então quando me der uma saudade assim, eu vou gravar, que eu sei que vocês gostam, né, bastante. E aí aos pouquinhos eu tô voltando então, tá? A gente tá na fase vermelha, né, aqui em São Paulo, no Brasil inteiro, eu acredito, da quarentena. Ai, deixa eu arrumar meu cabelo, peraí. Então, a gente tá nessa fase vermelha, então assim, não estamos saindo de casa, né, ninguém. Ninguém tá saindo de casa só pra fazer coisas essenciais. Então vai ser meio que minha rotina, assim, na quarentena, né? Na fase vermelha. Engraçado, né, gente? Porque engraçado, assim, eu diria, seria cômico se não fosse trágico. Porque há um ano atrás a gente tava exatamente nesse ponto que a gente tá hoje, só que agora a gente tá com bem mais mortes e tal. Então tá bem complicado. Parece que o Brasil tá, tipo, desgovernado mesmo. O sistema, né, entrando em colapso e tal. Foi exatamente um ano atrás mesmo. Parece um looping, né, que a gente tá vivendo. Hoje eu vou... tenho várias coisas pra fazer. Eu preciso treinar. Na verdade, agora eu preciso fazer a capa de um vídeo que vai entrar no canal hoje, que é um vídeo respondendo perguntas. Vocês já viram? Se não viram, eu vou deixar aqui. E aí depois eu vou treinar, que eu tô treinando em casa. Nossa, acho que quando eu gravava vlog eu nem... não tava fazendo exercício, né? Mas quem me acompanha no Instagram viu o que eu tô fazendo. Tô tentando fazer pelo menos umas 3 vezes por semana. Normalmente eu faço 4. Tem que gravar uma make, que eu tô fazendo um vídeo bem legal pra vocês lá no Instagram de maquiagem. 2 ou 3 maquiagens diferentes no mesmo vídeo, então eu preciso finalizar. Eu já gravei a primeira parte, a maquiagem ficou muito linda, sério, ficou muito linda essa make. Fazia tempo que eu não gostava de uma maquiagem assim. E também eu quero pintar a parede do quarto do lado, que eu comprei tinta branca pra pintar. Aí eu vou fazer isso, mas não sei se vai dar pra fazer hoje. Se eu não fizer hoje, eu vou fazer amanhã, que é sexta. Muitos afazeres, né, gente? Só a maquiagem normalmente me ocupa a tarde inteira. E aí eu pensei, ai, será que eu deixo pra treinar mais tarde, tipo, no fim do dia? Mas sempre que eu faço isso, eu nunca faço exercício no fim do dia, eu não consigo. Chega no fim do dia, eu já tô morta, eu quero, tipo, abrir meu livro e ler, sabe? Ter o meu momento e tal. Então, meio que sempre que eu tentei fazer isso, não deu certo. Então, eu acho que eu vou... porque daí eu tenho que lavar o cabelo, entendeu? Ah, é o dilema da mulher moderna. Aí eu fico muito suada, porque eu fico muito suada, normalmente. Aí eu tenho que lavar o cabelo, daí demora pra secar, sabe? Essas coisas. Enfim, né? É isso. Ai, vou deixar vocês aqui vendo como que eu faço a capa no Photoshop, será? Vou ver se eu consigo apoiar em algum lugar. Eu vou editar vídeo tomando BCAA pro meu pré-treino pra eu não desistir, gente. Meu Deus do céu, não tô acreditando que eu virei essa pessoa. Ainda bem, né? Ainda bem, porque eu tô mais saudável. Ó, gente, ficou assim a capa de hoje. Eu dei uma mudada nas capas, vocês perceberam? Nas capas do canal. Normalmente eu gosto de manter um padrão e aí eu sigo esse padrão até eu enjoar, sabe? Mas eu gosto muito de fazer capa, porque eu sempre gostei muito de mexer no Photoshop. Então, ó, olha o tanto de camada que tem. Mas, tipo, eu sempre mantenho o mesmo padrão. E aí, pra cada tipo de quadro, eu tô deixando mais ou menos uma estética. Mas eu tô gostando de fazer a palavra dividida em dois, assim, sabe? Eu acho que fica legal e tá mais clean também do que era antes. Porque eu tô mais clean, né? Eu só vou dar uns pequenos ajustes aqui finais, sabe? Eu não sei se vocês sabem, mas eu trabalho fazendo capa também, né? Assim, hoje em dia eu não pego mais, porque não dá tempo, porque eu tô com vários projetos, vários trabalhos, graças a Deus. Não tenho o que reclamar, inclusive eu sou muito grata por tudo que tá acontecendo comigo. Apesar de a gente estar num péssimo momento, assim, da humanidade, né, da vida. Meu trabalho melhorou muito do ano passado pra cá, assim, melhorou realmente muito. Enfim, aí eu não consigo ficar pegando mais capa pra fazer. Mas eu adoro. Eu não sei se eu já falei pra vocês, quando eu era menor, tipo, quando eu tinha uns... desde que eu tinha uns 11 anos, quando eu tinha uns 10, 11 anos, eu pedi pra minha mãe me dar um Photoshop de presente. E aí, essa era a minha diversão, sabe? Ficar mexendo no Photoshop. E eu ficava, quando eu era mais nova, minhas amigas que são desde as antigas vão lembrar disso. Eu amava mexer, então assim, eu tinha um Photoshop, era pirata,
né? Esse aqui eu pago, porque eu trabalho com isso, enfim, não. Ah, não vou falar pra vocês não baixarem também, que ai, gente, ó. Mas era pirata na época, porque eu acho que na época era super caro. Hoje em dia nem é muito caro ter Photoshop, eu nem pago tão caro, eu acho, o plano mensal. E aí eu mudava a cor do cabelo, eu mudava a cor do olho, eu fazia altas montagens no Fotolog. Altas montagens, sério. Ai, era muito bom. E aí, pra mim, mexer no Photoshop, assim, e ficar fazendo capa é meio que... Eu gosto, sabe? Por isso que eu sempre mudo minhas capas, né? Pode reparar que eu não tenho uma identidade visual, eu não sigo ela, tipo, por muito tempo. Porque pra mim é diversão, então se eu tô afim de mudar, eu mudo, e aí fica um tempo até eu enjoar e tal. Então eu sempre tive essa facilidade de mexer em tipo, nesse tipo de programa, Photoshop. Eu aprendi sozinha, né, quando eu era criança. E depois eu fiquei muito tempo sem usar. E aí quando eu voltei a... quando eu criei canal e tal, eu voltei a mexer no Photoshop e eu aprendi sozinha de novo, porque eu tinha esquecido tudo, né? E mudou totalmente também a interface. Totalmente não, mas mudou um pouco a interface. Enfim, e eu sempre tive facilidade, sabe, de mexer com edição, com programas de computador, programas de foto, porque eu sempre gostei, sempre me interessei desde novinha. Eu gostava muito de foto, gente. Quando eu era nova, eu lembro que quando eu tinha, acho que... quando lançaram as primeiras câmeras digitais, assim, eu fiquei louca, enlouquecida. E aí meu padrinho me deu uma câmera digital e pra mim era tipo, meu Deus, eu tirava foto de tudo e todos e a todo momento. E eu lembro muito também, quando eu era bem criança, eu já era bem criança mesmo, eu devia ter uns 7 anos, eu fui numa pracinha, eu brincava muito em pracinha, né? Quando a gente era criança não tinha tecnologia, graças a Deus, então a gente aproveitava bastante ao ar livre. E aí, cidade pequena, né? Não sei se aqui em São Paulo as mães iam nas pracinhas também, mas lá em Araraquara, minha mãe levava muito eu e o gado numa pracinha lá. E aí eu lembro que eu vi um casal, cara, eu lembro é muito nítido essa memória, eu era muito pequena, tirando foto na Polaroid. E desde então, eu surtei. Tipo, eu surtei, eu queria muito uma Polaroid. Então eu fiquei, tipo, obcecada por foto. E hoje, inclusive, minha mãe me deu uma Polaroid. Eu não sei se eu mostrei pra vocês, mas ela me deu de Natal do ano passado. E nossa, é muito linda, eu vou mostrar pra vocês. Na verdade, eu preciso primeiro colocar o vídeo aqui, né? Mas já mostro, eu vou treinar. Olha só essa Polaroid, é tipo da marca Polaroid mesmo que minha mãe me deu. Então o filme sai aqui, ó, tá vendo? Sério, eu nem tiro foto com essa câmera, tão linda que ela é. Na verdade, o filme dela é bem caro aqui no Brasil e é um pouco difícil de achar. Então eu tô até pensando, essa aqui, a foto dela é maior, sabe? Ela é maior zona, tá vendo? Ó o tamanho aqui, ó. Tô até pensando em comprar aquela outra também, a Instax Mini, pra eu poder tirar foto assim mais aleatória. E essa aqui só às vezes, porque realmente o filme é um pouco caro e tal. Minha mãe comprou fora quando ela tava viajando. E ela tem altas funções, ela tem timer, essa Polaroid. Tem função retrato, ó. Várias pessoas ou uma pessoa só. Aí tem o flash também. Isso aqui é o flash, eu acho. Nem sei mais, gente. Não, aqui acho que é pra... aqui é pra ligar e desligar. Ah, já vou aproveitar pra mostrar umas comprinhas, então, pra vocês. Antes eu vou falar de quem tá patrocinando esse vídeo. Graças a Deus, boletos pagos. Que é a Insider. Gente, a Insider, ela é uma marca de roupas sustentáveis que tem uma tecnologia muito diferente, que eu nunca tinha usado. Já vou contar pra vocês. Mas eu quero antes mostrar os dois conjuntinhos que me enviaram, tá? Eu peguei tamanho 42, os dois sutiãs, e as calcinhas tamanho P. E eles nem pediram pra eu mostrar no corpo nem nada, mas eu vou mostrar porque eu achei muito, muito, muito legal o jeito que fica no corpo, muito confortável. Eles têm um tecido, eu não sei se eu consigo mostrar pra vocês, é um tecido diferente, porque ele tem várias funcionalidades. Além de não ter bojo, tá? Nenhum dos dois sutiãs, o que pra mim é essencial, porque eu não curto muito sutiã com bojo hoje em dia, só uso bem às vezes. Eles têm uma tecnologia que é anti-suor, anti-odor, não esquenta e é super levinho. Super levinho, tá vendo como é fininho, ó? E dura muito. Então eles são muito confortáveis, eles são sustentáveis e eles são muito, muito bons assim pro dia a dia. Essa aqui, ó, ele tem como se fosse, parece que é um aro, mas não é. É apenas mais durinho aqui. Eu vou mostrar pra vocês como que fica no corpo. E veio nessa bagzinha que eu achei linda, inclusive. Ó, eu não ligo de mostrar porque ele parece top, tá vendo? Ele é muito confortável mesmo. E aí, óbvio que a calcinha eu não vou provar, né, gente? E essa calça aqui, jeans, eu mostro depois pra vocês. Esse aqui é o modelo Flex. E aí, é aquele sutiã que dá pra você... Olha a calça com prendedor. Dá pra você ajustar, sabe? Dá pra colocar tanto assim cruzado nas costas, quanto só aqui, tipo frente única e a alça normal. Eu gostei bastante. Vou mostrar pra vocês. Olha, e ficou certinho, viu, o meu tamanho. E vou mostrar pra vocês o outro, que é o outro modelo. Então, ó, esse aqui é o modelo Confi. E eu achei até que eu ia gostar mais do outro modelo, mas eu achei esse aqui melhor. Ele é muito, muito confortável, sabe, gente? Como tem essa alça mais larga, eu imagino que pra quem tem bastante seio, vai dar bem mais sustentação. E essa parte durinha aqui embaixo também é bem boa. Dá uma firmeza, assim. Mas ele já é normal nas costas. Não muda, sabe? Ele é estático. Mas eu achei esse modelo muito confortável. E é bem legal, né? Pra quem... não sei, pra quem sua muito, pra quem anda muito na rua e, meu, muito calor o Brasil e tal. Então, eu acho uma alternativa bem interessante. E pra quem gosta de conforto também, não curte muito usar bojo, assim. Dá pra usar até de top isso aqui, gente. Sério. As calcinhas eu mostrei pra vocês, né? Não vou provar porque, né? Aí já é demais. Mas essa aqui é uma hot pant,
bastante. E essa aqui é uma calcinha mais normal, assim. Mas só pra mostrar pra vocês que no site deles tem roupas, tem blusas também, sabe? Ó, tem outros produtos, tem máscara também, bem legal. As máscaras devem ser bem confortáveis. E nas compras acima de 100 reais tem frete grátis, tá? Pra todo o Brasil. É bem legal. Inclusive, tem cupom de desconto pra vocês, inclusive. É Luiza15, tá? Eu vou deixar o link no box de informação pra se vocês quiserem acessar. E aí tem 15% de desconto pra quem se interessar em provar. Realmente, acho que pro dia a dia é muito confortável. É bem, sei lá, eu fico de top o dia inteiro, né? Então, esse aqui, por exemplo, eu sei que dá pra eu ficar bem à vontade, né? Na minha casa. Ah, eu adoro, muito calor. Vocês acreditam que são meio-dia já e 15 e eu ainda não treinei, né? Como vocês podem perceber. Porque eu acho que vai dar tempo de eu fazer 1 milhão de coisas ao mesmo tempo e não dá. Mas antes eu vou mostrar essa calça também da Zara que eu comprei, esses tempos. E é aquele modelo reta, sabe? Calça reta que tá na moda. E eu amei, fora que tá larga. Eu preciso apertar como tudo. Já coloquei até o top da academia. Meu Deus do céu, essa rua é muito barulhenta. Pra eu não desmotivar de treinar, eu vou treinar depois do almoço, espero eu. Essa calça aqui, gente, maravilhosa. Eu queria muito uma calça retona, assim. Tipo, essa aqui, ó, tá vendo que ela é reta. Reta, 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 ó. A outra que eu tenho, ela abre um pouco mais, assim, na barra. Eu amei o modelo dessa calça, só que assim. Gente, a Zara tem um problema muito sério com tamanho. Porque eu pedi tamanho 34 e tá super larga. Olha isso. Tipo, tá muito larga. E a outra que eu tenho, calça que eu comprei esses tempos lá, que é essa que eu tô falando, ela é 34 e tá perfeita na minha cintura. Então eu teria que comprar essa aqui a 32. Só que aí eu acho que ficaria muito justo na perna. E eu não quero justo. Eu gosto dela larguinha assim na perna. Então acho que eu vou mandar apertar. Olha que linda. Nossa, eu amei. Só pra vocês verem o preço que eu paguei, eu achei meio cara, viu, gente? Os preços das calças da Zara aumentaram, porque antes eu pagava tipo 210. Tamanho 34. E aqui tá o modelo, ó. Essa aqui, High Raise Full Length, tá? Pra vocês acharem no site. E é isso, tudo certinho pra vocês aí. Pior, ó. Até me vesti aqui, mas eu tava pensando, eu não sei se é melhor eu treinar depois do almoço. Ai, que ódio, eu tomei meu BCAA à toa. BCAA a gente usa pra pré-treino, tá? Que a nutricionista da Larissa passou e eu tô usando o mesmo cardápio. Mas não sei se eu treino depois do almoço, ou se é melhor eu deixar pra treinar no fim da tarde, porque, ai, fim da tarde é foda, sabe? Depois que eu fazer minhas maquiagens, porque eu vou ficar suada, eu vou ter que lavar o cabelo, gente. O drama da mulher moderna. E hoje eu tenho que treinar, porque ontem eu já pulei, porque eu fiquei... Ontem eu fiquei das 11 da manhã às 5 horas da tarde produzindo a maquiagem que eu vou liberar pra vocês nesse vídeo, pra vocês terem noção. Mas ficou... Ai, ficou linda. E olha a zona que eu consigo fazer no meu quarto gravando um vlog. Nossa, quem que não aparece bastante é a Larissa e o Gabriel, né? Eu acho que a Larissa já tá indo pro trabalho, certo? Já não foi. Deixa eu ver se eu acho. A Larissa já foi, Gá? Ah, eu ia mostrar ela. Faz tempo que eu não gravo vlog, as pessoas sentem saudades. Quer aparecer? Isso é um não? É, a Larissa já foi pro consultório, o Gabriel tá trabalhando, não quer ser incomodado. Sirenes ao fundo. Tomei a decisão de fazer a maquiagem primeiro, gente. Porque é mais inteligente, né? Porque depois eu vou ficar suada, vou ter que tomar banho pra depois fazer a maquiagem. Daí eu não vou fazer a maquiagem. Eu sinto que, assim, uma das duas coisas eu não vou fazer. Pintar a parede, eu acho que eu já deixei pra lá. Porque o que eu tava pensando, gente? O dia não tem tantas horas assim. Então eu vou almoçar agora e já engrenar nas maquiagens. E aí, quem sabe, se eu terminar umas 4 horas da tarde, daí é mais de boa ainda pra treinar. Vou tentar. Olha a minha comidinha de hoje. Larissa é tudo, né? Larissa é tudo. Saladinha. A Larissa fez esse quibe com carne moída. Nossa, tá muito bom. E arrozinho. Nossa, eu tô com muita fome. A câmera dessa bateria tá acabando, então eu vou deixar carregando enquanto eu faço a maquiagem, que já almocei, né? Vou dar só uns 10 minutos descansando, aí vou fazer a maquiagem. E aí talvez eu deixe fazendo um time-lapse no celular, não sei. Mas também não sei se eu vou dar um spoiler aqui, porque eu acho que vocês têm que me seguir lá no Instagram pra ver as maquiagens. É pedir muito, será? Ó, só pra vocês ficarem um pouco curiosas, olha a roupa que eu tô, mas não dá pra ver de longe. Gente, essa... Ninguém vê isso aqui, né? O top aqui por baixo, tudo zoada. Essa produção tá ficando muito da hora, sério, vão lá no meu Instagram pra quem tiver curiosa, que eu acho que já vai ter saído quando sair esse vlog, gente, sério. Ah, dá pra ver de longe, né, mas de longe não tem problema, eu tô muito ansiosa. Nossa, estoura demais a luz, né? Mas eu estou muito ansiosa para liberar essa maquiagem, eu vou deixar a luz estourada de propósito, porque eu sou misteriosa. Terminei, gente. Consegui fazer os últimos dois looks que faltavam hoje. Esse é um pequeno spoiler, né? Tá tudo já borrado, mas eu arranquei a parte principal. Eu não sei onde eu tava com a cabeça, que eu achei que eu ia conseguir fazer tudo aquilo no meu dia. Porque são 5 horas da tarde, é isso? 5 horas da tarde. Mas eu acho que treinar dá, hein? Será que eu vou ter essa força de vontade, gente? Olha os borrão de batom aqui. Esse batom aqui é o All Fired Up, da MAC. Bem bonito, né? Ele é um vermelho com fundo meio rosa, assim, meio fúcsia. Eu acho ele bem bonito. Eu tô acabada, gente. Deixa eu tirar essa maquiagem pra conversar melhor com vocês, né? Porque assim realmente tá parecendo que eu tô chorando. E eu não tô. É apenas parte da maquiagem. Porque eu encarno o personagem, entendeu? Eu encarno. Quando eu faço esses videozinhos, assim, que é inspirado numa historinha que eu queria na minha cabeça, baixa a atriz aqui.
Gente, eu vou. Eu vou, entendeu? Eu vou porque agora eu sou uma outra pessoa, eu sou uma nova pessoa. Eu sou uma pessoa que não quer mais ter crise de ansiedade. Essa sou eu. Sabe por quê? O que está me motivando hoje especificamente? Já são 5 horas da tarde, tá? Mó tempinho nublado, perfeito pra não treinar. Mas, se eu não treinar, eu vou ficar dormindo, eu vou ter muita energia. E aí à noite eu vou dormir tarde, né, Gabriel? Falei. Exato. Chora! Tá orgulhoso? Muito orgulhoso. Você treina hoje? Ah, eu sabia. Lesionada do quê? Então pega enquanto eu vou fazendo a comida, o pré-treino. Não, eu vou fazendo o pré-treino. Olha como o cabelo tá lindo, os cachinhos. Olha, Gabriel. Tô, segura aqui, Gabriel. I don't like it. Por favor, eu vou fazer a comida. Põe em algum lugar aqui, senhor. Põe aqui, então. Tá, fala. Vai falando aí pra câmera. Não, tô falando com você, eu não falo com bandeirantes. Por que bandeirantes? Peraí, deixa eu ver só. O que eu posso comer aqui de pré-treino? Seria isso aqui, ó. Quando treinar, fazer o café da manhã na quantidade abaixo. Vou fingir que é um café da manhã, um ovo, uma fatia de queijo branco, banana prata, tá? Madura, banana, será? Não tá com cara, mas eu não entendo de banana. É, vai, come. Tava falando, porque eu falei pra você, né? Eu falei, nossa, tô com muita dor no peito. Só que não é dor aqui, igual. Não, não é normal aqui, entendeu? Não é dor no peito assim. Com dor aqui. Bem aqui. Aqui assim, ó, bem no meio do peito, assim. No externo. Só que dói muito. Mas dói quando você respira ou o quê? Não, dói, tipo, quando eu tô fazendo exercício, dói muito. Quando daí, tipo, depois que eu faço exercício, eu vou respirar, dói pra caralho. Tô deitado, Gabriel, é isso que eu sinto. É, isso. Então, será que eu tô lesionada faz tempo? Não, não sei. O Emerson disse. Ah. Emerson é o nosso pai, tá? Só pra saber. Só pra vocês saberem. Que ele sentia exatamente essa dor. Mas é porque a gente faz dip. Sabe? Aquela que pega a barra aqui e desce até assim. Então, mas tem que pensar que pra mim qualquer flexãozinha é dip. Não, não. Porque não é? A dip pega num ponto, entendeu? Foi, a dip ela pega bastante que, aqui. Mas lembra que eu tentei fazer esse exercício? É, eu lembro. E doeu muito. Bom, não sei, enfim. Ele falou que ele foi no médico. O médico falou: você tava lesionado. E você não pode fazer dip. Quando você for fazer a dip, faz. Até uma certa extensão. A hora que você vê que doeu, não vai. Aí você diminui um pouco, entendeu? Então você vai fazer tipo reduzido, tem que treinar reduzido. E até sarar. Aí eu perguntei pra ele, aí eu falei assim, ah, mas então aí. Mas e hoje em dia? Ele falou, não, hoje em dia eu faço quando eu quiser, sarou. Falei, ah, então foi rápido. Ele falou, foi, demorou só 6 meses. Então, eu tô com isso já faz 6 meses, exatamente. Só 6 meses. Eu acho que eu devo ter lesionado, porque não é normal essa dor, mas eu já fui pra vocês achando. Não, assim não tá doendo. Mas não é todo dia que dói, isso que é o estranho. Então não é. Você é esquisita, mano. Sabia que o... Então, aí eu fui no médico do pulmão. Tomara que a mãe não esteja vendo esse vlog, porque eu não contei nada disso pra ela. Porque eu pensei, se for alguma coisa séria no pulmão, melhor eu ir no médico primeiro sozinha. Enfim, aí eu fui no médico e ele pediu a ressonância, acho que foi. A Lari falou que era um exame super caro. Aquele que, acho que é ressonância, porque não é raio-x. É aquele que você entra dentro da máquina. Isso. Pediu isso, eu fiz e não deu nada. Nada. Ele falou que meu pulmão está perfeito, em perfeitas condições. Mas eu acho que é muscular. Eu sempre falei pra você que era muscular. Mas deve ser de... Porque exercício não é. Porque dói antes de você treinar. Então, é de fazer alguma coisa. Alguma coisa que você faz, dorme, fica deitado. Eu acho que é de dormir. Porque muitas vezes eu acordo com dor, entendeu? Então, tipo, acho que é de dormir assim, sabe? Então pressionando. Só pode ser isso. Só dorme de outro jeito. Tem. Não consigo. Tipo, eu não durmo assim, mas eu acho que à noite sozinho eu me viro, entendeu? Só você dormir assim, você acostuma. Hoje eu durmo de barriga pra cima. Ah, não. Dormir de barriga pra cima não tem. Eu já acordei. Eu tava... Você acha que isso aqui é uma fatia muito grande? Nossa senhora! Não, não sei, será que é uma fatia, tá escrito. É, que a fatia é menor. É um dedinho, assim. Tipo. Então é metade disso. É, metade, pelo menos. Pegou o queijo inteiro. Ela falou assim, você acha que isso aqui é grande? Tinha um pedaço desse tamanho, né? O queijo é assim. Era esse pedaço. Gente, meu pré-treino vai ser queijo, uma fatia de queijo branco, um ovo, uma banana prata, não sei, porque eu não sei se tá madura, eu odeio comer banana verde. E é isso. E BCAA pra dar um ânimo, porque eu já tomei muito café hoje. Gente, esses cachinhos meus aqui eu não tô aguentando, eu só tô aparecendo aqui só por causa disso. Na verdade, eu tô aparecendo por causa do seguinte, eu odeio banana verde e aí eu pus mel, né? E aí vocês vão ver a minha cara engraçada se a banana estiver verde, realmente. Tomara que não. A Larissa come banana verde. Que gostoso. É, não tá madura, mas... O mel deu uma ajudada. Até ela que mexeu meu olho, Gabriel. É porque, mano, banana verde amarra a boca. Isso que eu acho ruim, entendeu? Não é o azedinho. Eu gosto de coisa azeda. É a sensação que dá na boca. O Gabriel agora vai mostrar as comprinhas dele. Já que eu não faço comprinhas, alguém faz. Mentira, eu acabei de mostrar a calça da Zara, mas tudo bem. Qual
comprinha, gente. É coisa da Calunga, tá? Pra ué, desenhar. As pessoas amam coisas de papelaria, assim. Não sei se você sabe. Não sei. Eu comprei lápis de várias coisas, né? HB2B4B6B. Ah, já foi. Lapiseira 07. Grafite 071 é da Luísa. Grafite 07 vermelho. Borracha. Apontador. Caneta da Estabilo vermelha. E caneta da Estabilo preta. E caneta da Estabilo, só que essa daqui é mais grossa. Eu queria mais uma caneta da Estabilo. Será que também foca? Não sei se é blogueiro. Ah, consegui. Tá vendo? A pontinha dela é bem grossa. Um estojinho pra guardar tudo. E um caderninho. É isso. Essas foram as minhas comprinhas. Eu vou treinar já já. Sem brincadeira. Fala aí, Gabriel. O treino tinha 4 séries, eu só fiz 3 e eu tô assim. Olha o estado. Ainda bem que eu fiz a brilhante escolha de treinar por último. Porque se eu tivesse feito isso antes de fazer a maquiagem, eu jamais maquiaria. Eu tô assim, tô quase desmaiando. Puxado. Pelo menos agora eu treino ouvindo Shakira. É muito bom. Eu tinha esquecido quanto que Shakira era bom. Quando eu era nova, assim, eu fui no show da... Tá caindo o mundo aqui em São Paulo. Eu fui no show da Shakira. Nossa, e ela... Puta merda, que show que foi. No estádio do Morumbi, acho que foi quando eu fui. Não lembro se foi lá mesmo, mas faz muito tempo. Banho tomado, meu Deus do céu. Esse treino foi babado, gente. Vocês acham que eu não finalizo meu cabelo de qualquer jeito? Tipo, agora, tá bem finalizado de qualquer jeito. E ó, quando ele tá molhado, dá pra ver que eu tenho bem pouco cabelo, tá vendo? Inclusive, tá caindo bastante ultimamente. Mas assim, são fases, eu não vou ficar paranoica, se não é pior. Quando eu tomo banho à noite assim, eu nem passo gel nem nada. Eu só passo qualquer creme finalizador, dou umas amassadinhas assim e espero secar, porque eu sei que vai cagar mesmo, de qualquer jeito, porque eu vou dormir. Mas, uma dica é, antes eu não finalizava, não passava nenhum creme quando eu ia dormir, assim. Óbvio que eu espero meu cabelo secar pra dormir, né? Senão eu seco ele com o difusor. Antes eu não passava nada. E aí, no dia seguinte, prejudicava muito o day after. Então, mesmo se você for dormir e você quer finalizar seu cabelo no outro dia, vai fazer um day after, aí é bom você passar um cremezinho. Eu testei um day after hoje bem bom, inclusive eu vou trazer aqui pro canal. Acho que vocês vão gostar também. Baratinho, fácil de fazer, prático, eu vou trazer. E é isso, esse foi o dia, eu poderia ter pintado a parede? Não poderia, nem que meu dia, só se meu dia tivesse 1 milhão de horas, que realmente não ia dar. Espero que vocês tenham gostado desse vlog, um beijo e até o próximo.